كذا. Guarda quanti carceri hanno! Guarda che carceri, ma sei rubato! Guarda che carceri! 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 Oh, poi sai cosa vedi? Cosa prendi? Cosa prendi? Cosa prendi? Cosa prendi? Cosa thank you.
for this. Gloves. Cara, não tá agora. Vai ter que cuidar no chão, cara. Olha, olha. Thank you.
Ui! Thank you.
Uy. Joder, no tengo aire. Espera. Poi non si muove. Sí. Ahí directo. Yeah.
caralho! Bora jogar, canta, vai! Vou! Com calma! O que é que eu vim para aqui fazer? Você deve ter vindo enganado. Huh.